Os coelhos são criaturas muito sociais, que vivem em grupos. Eles vivem em vales, em uma série de túneis e salas que eles cavam no subsolo. A melhor característica de um coelho são suas orelhas compridas, com até 10 centímetros de comprimento. Os coelhos podem virar as orelhas em 180 graus, mantendo uma atenção cuidadosa nos predadores.